cintura, sabe? Ah, começou a gravação. Ah, começou. Tá, a gente tá sempre atrasado, né? Só que a gente, antes de falar do tema hoje, que é as novelas antigas da Globo, do Zé Maia, lógico. É porque todo mundo vai lembrar de novelas antigas da Globo, a gente só lembra do Zé Maia. E tem as Helenas, né? Sim, é. Suas pequenas Helenas, né? Sim, a gente tá gravando aqui hoje porque a gente se encontrou aqui, a gente ia lá pra Túlio, mas a gente ficou com preguiça de sem gasolina carro. Também muito cara. Né? Não, e o trânsito, essa hora também tá uma beleza, né? Então a gente resolveu gravar aqui mesmo, vamos tentar ver como é que fica bom. Tem que falar mais alto. Parece que tá um pouquinho ruim, né? O microfone tá boa. É, o microfone precisa mais alto. Ah, então a gente tá com a webcam hoje aqui, fazendo uma coisa improvisada. Uma live ao vivo, igual o nosso presidente. Exatamente. Gravada que vai passar daqui, vai passar no Natal. É uma live, né? Não ao vivo. É. Pra gente relembrar, ver as novelas da Globo, a gente lembra como é que funcionava o sistema dos atores da Globo. Os atores da Globo gravavam até setembro, né? Pra passar no fim do ano e aquele negócio ia. Depois de janeiro, aquelas repetições. Poxa, foto de Copacabana, aqueles fogos, aquele negócio, né? Aí, muito antigamente, quando o pessoal era mais assim. Eu não me lembro, ele lembra. Não, eu lembro. Muito antigamente era assim. Em março na Globo, né? Os caras começavam a gravar em fevereiro. Mas você agora tem que cortar a novela ruim, né? Grava rápido, que a novela tá uma desgraça, a gente tem que cortar. Não, agora já começa assim. Em junho na Globo, né? Começa a gravar em maio. Mas é aquela novela, né? Tipo, mas chega aquela coisa, né? Tipo, tá pronto pra gravar daqui a um mês. Cara, grava logo, grava 10 capítulos, que a novela é um fracasso. Aqui a gente tem que dar um fim na novela, a novela vai acabar em dois meses. Mas as novelas do Zé Maia nunca eram fracassos. Ah, não, fala da novela Maier, das seis. Não, a novela da Zé Maier era uma coisa. A novela da Zé Maier era audiência nacional. Ele gravava uma atrás da outra, né? O Zé Maier era um sucesso. O Zé Maier conseguia. Ele é intermitente, Zé Maier. Não, ele conseguia. Primeiro, ele prendia a atenção da mulherada toda do Brasil. Era natural, né? Era só ele aparecer. Eu quero ser Helena. Não sei se queria, porque Helena era uma das, né? Não, mas é aquela coisa, né? Dizem que a mulher tem um negócio do ciclo, né? Tem uma fase do ciclo dela. Que é, ela... Se o Zé Maia pegava, ele captava de todos, né? Ele pegava no... Cada uma dando aquele... Aí era... Pum! Não tinha marido certo, né? E o marido... E era a melhor coisa pro brasileiro, porque pensa bem, o cara lá... O Zé trabalhando, aquele tempo o salário era baixo e tal, aquela coisa toda, tudo. Grátis, não precisava nem aquele parabólico. O Zé feio, o Zé feio, que era uma desgraça. É, chegava em casa e ele pensava, pô, pelo menos a minha mulher tá me traindo com o Zé Maia. Pelo menos isso, não vai acontecer nada, certo? Ela vai sonhar com ele, até capaz de até me dar uns beijos de madrugada, achando que eu sou o Zé Maia, fazendo conta. E vou estar sonhando com a Helena, né? É, a Helena, que desse Vera Fischer, ou a Maria Padilha, que era a Débora Seco. A Débora Seco nos tempos de Mas a Maria Padilha é atemporal, praticamente. Não, Maria Padilha é atemporal. Paula Toller é atemporal. Existem pessoas, umas coisas que chegam aos 80 anos, é uma ruína. Mas ao contrário do Zé Maia, que passou. Aos 80 anos é uma ruína, mas os alicerces são... O Zé Maia passou, né? Caiu. Zé Maia tem mulher que é assim, né? Tem mulher que é assim, que ela vira uma ruína com o tempo. Mas é a história. Mas os alicerces estão lá, intactos. Né? É a história. É um mito. É um mito. É uma coisa e o Zé Maia foi o mito que caiu. Não, caiu porque foi cancelado. Porque se pra mim, eu tinha ganho com o Zé Maia. Foram sabotados. O Zé Maia ia 100 anos, com aquela cara ali, continuava. Mas é que mudou o enredo das novelas também. O cara não pode mais. Pegador agora, o pegador agora só preso. Não, o Zé Maia, depois ele fez um jornalista. Eu esqueci, ele fez um jornalista, cara. E não era bonzinho. Não pegava ninguém. O Zé Wilker era o malvado bicheiro. Já começou ali a derrocada do Zé Maia. Foi mal, Zé Maia. Você começou a derrocada aí, Senhora do Destino. Realmente. Não, mas tinha umas novelas que ele era... Até 2004 ele brilhou, cara. Conta daquela da imitação do Uber do Cacete do Planeta, no tempo que podia Cacete do Planeta. Hoje Cacete do Planeta é cancelado de véspera, vocês sabem disso. Mas no tempo que Cacete do Planeta... O Zé Maia era dono de um Aras, não é isso? Não, dono nada. Ele era um funcionário que morava numa casa que, pô, nós queríamos morar na sala. Era, né? O núcleo pobre do Aras. É núcleo pobre. Não, não, ele era administrador do Aras. Formado em Harvard, em
modelos econométricos, mas eles administravam aras na. Sim, é. Aras Pegasus, inclusive, vão fazer um marketing agora. Vê se monetizam alguma coisa. Era na Baixada? Não. Na Baixada, na Vargem Grande, na Barra. Agora é a Grande Barra. Sim. Mas, é... enfim, então, era algo que se mexesse, que não fosse um cavalo garanhão, ou o Zé Maia. Não, o Zé Maia não saía fazendo... Não dá pra contar. Com aquele canivete assim, na cintura, sabe? Pulando a cerca. E era assim, pulando uma cerca. Pulando uma cerca pra entrar no piquete, ou pulando uma cerca pra entrar na cocheira. Piquete era um território do Zé Maia. Falou piquete, ele já... E era a Carolina Dickmann, era Débora Seco. Rinaldi, todo mundo brigando pelo Zé Maia. E ele era um grosseiro, né? Ele batia, ele era terrível. Aquele homem... tinha gerações, né? Ele ficou com a mãe, era... Não, se tivesse acontecido aquele episódio dele, naquela época... Nossa, ia pegar bem pra cacete. Os caras iam dizer, não é novela, ele é de verdade, ele é homem mesmo. É porque a gente achava que era fake. Claro, né? Tinha gente que achava que ele era gay, inclusive. Ou que era super, né? Aquele cara certinho. Exato, não, ele é só. Não, não. É o autor da novela que tá botando ele nessa situação. Na verdade, era difícil tirá-lo daquela situação, né? O flagrante delito era muito difícil de ser tirado. Mas a novela mais legal que eu vi assim, de relance foi quando o Manuel Carlos, né? Manuel Carlos tinha aquela. Uma vez eu vi uma entrevista dele dizendo assim: não, eu só faço retratar a classe média aqui do Leblon. Eu que usava helicóptero pra ir pra Angra. Né? Ele tocava sax no bar do hotel, era o trabalho dele. Aí chegou. Pessoal simples aqui, pessoal da classe média do Leblon aqui. Gente igual a mim e tal. Só pena que a gente aprendeu a tocar sax, né? A gente ia preso no helicóptero. Eu mesmo, como autor da Globo, eu só ganho 800 salários mínimos por mês, é uma miséria, né? Não dá pra nada. E nem pra fazer marketing no Bradesco, no jogo do banco, ladrão mesmo. O contrato não deixa. Então eu só retrato a classe. Cara, o núcleo pobre era onde eu morava quando eu era criança, que era a Gávea. Eu realmente me sentia pobre. Eu era pobre. Cara, conseguiu botar um núcleo pobre de novela, porque o pessoal era pobre. Não, o legal é o seguinte: tinha quando criança vizinho, era de Viana, e era o núcleo pobre. Não, tinha uma família no núcleo pobre que tinha até uma mulher bem chata, que eu acho que era até a atriz, era chata, tão chata que era a personagem, que as porcelanas, tudo. Aquilo não era comprado no Brasil, não. E porcelana aqui no saco? Eu tô vendo porcelana aqui nesse núcleo pobre nosso. Mas era um negócio fantástico, rapaz. A mesa de jantar do núcleo pobre. Café da manhã, né, cara? O núcleo pobre tinha 3 empregados. Mas era aquela realidade que vivia. Inclusive, o João Manuel Carneiro, ele atualizou isso depois. Uma novela muito bem sacada, que foi a última novela da Globo que eu vi inteira, foi A Vinda do Brasil. Hã? Eu não cheguei a ver toda, não, mas eu gostava de ver a Carminha. Ele foi bem. Ele criou um núcleo rico lá do Aveira Souto, normal. É? Bem ambientado no Aveira Souto. Mas que era falido, né? Eu acho. Não. Que ia morar no bairro do. Que o era o Alexandre Bosta, que também depois, cara. Que tinha 3 mulheres. Ele saiu da Vieira Solta pra Delfim Moreira. Já foi uma. Não, é o contrário. Saiu da Vieira Solta pro Dente Moraes. Foi, putz, uma queda. Não, uma coisa terrível. Mas a gente tá trocando novela. É verdade. Mas vamos pro ele foi morar na Vieira Brasil. Lugar que não existe na Vieira Brasil, tá? Não tem nada parecido com aquela mansão. Mas a Avenida Brasil, ele colocou um núcleo rico na Zona Norte. Que era em torno do jogador de futebol. Que geralmente ia morar na Barra, né? O jogador de futebol, em vez de morar na Barra, que é uma coisa muito breve. Trouxe a Barra até ele. Melhor que a Barra, porque aquela mansão era de um gosto, aquela mansão era estilo Gávea, estilo Jardim Botânico. Estilo copiou a casa de algum dos marinhos da vida, né? Com certeza. A coisa era boa. Era um núcleo fantástico, inclusive tinha aquele caso do, né, Assim Você Mata o Papai, né, que era um negócio... Lembra aquele caso? E ela casou com o cara, casou com o ator. A atriz casou com o ator que era o Ricardão da história. Não vê novela. Tinha o pai do Tufão. Que era o que é um excelente ator, que é o melhor ator. Exatamente, um fantástico. Naquela época. Eu esqueci o nome agora, putz, a gente é muito ruim de memória. E o pai do Tufão botou na cabeça que ela tinha que trair ele de qualquer jeito, porque ele era da natureza e tal.
E aí ela se manteve fiel à novela inteira, Nelson Rodrigues. Ela era uma personagem rodriguiana. Ele desconfiando dela e ela, uau, firme, dura. Cara, eu tô perdido, eu não assisti essa novela toda. Ela lá, não, foi o Zé Menor Pernambuco, eu gosto dele, eu acho que... Lembra da Adriana Esteves? Não, Adriana Esteves sim, mas a Adriana Esteves já... Mas o ela era que era malvada. Não, mas o grande personagem, o grande núcleo era o cara... Era o Alexandre Borges. Que casou com a mulher e tal, né, com o pai do Tufão, né. Que era o do Emílio Benício. Ah, não, o pai do Emílio Benício era o Tufão. Porra, esqueceu o nome do pai, tá, do maior ator do mundo, cara. Não, o cara era muito bom. E aí ele... Que era o malandrão que chegava de... Não, e era rodriguiano. Era rodriguiano. Namorava a moça do salão, não, né? Não, e era um personagem rodriguiano porque era o seguinte... porque ela era a personagem rodriguiana. Sim. Porque ela vai me trair. É um fato. É que já tem. É inevitável. Né? Ele criava situações... Ah, ele imaginava. E ela ali, tinha traído também, já, né? Então, e ela rodriguiana ali, ó. Nada. Foi. Marido não deve ser útil. É, botou o cara pra tentar. A atriz casou com o ator, mas ela não foi. E aí tinha. Porque como o núcleo pobre dele, embora fosse na Zona Norte, ele fosse um núcleo pobre, assim... Rico, muito rico, muito abastado, muito, né? Financeiramente abastado. E o que acontece na Zona Norte, inclusive, você até me contou já o que acontece, mas isso aí a gente já está com muito tempo nesse programa para você contar com a história de como... Não, e personagens reais também, é melhor que nem o Arias Assunta falou, melhor esperar as pessoas morrerem. Mas eu conheço ótimas histórias de gente rica da Zona Norte, que ser rico na Zona Norte é até uma maravilha. O que mais tem é pobre na Zona Sul, inclusive, também, né? É, exatamente. Eu prefiro mil vezes ser rico na Zona Norte, aguentar com esse planeta casa abafado. Né? Até funcionando, explica a casa toda. Exatamente, central, né? Aquela coisa toda vista para o Morro do Alemão. Ser amigo do Adriano lá. Tá tudo certo. Você é o cara, né? Você é o cara, você é o patrão da escola de samba, tá tudo... Você é bicheiro, cara. Não, você não precisa necessariamente ser bicheiro, tem muito comerciante lá, tem muito... Pô, aqui ganhou dinheiro e tal, honestamente, né? Verdade. Foi pra caralho. Tem assessor da Câmara de Vereadores da Alerj. Desta vez, que herói! O salário que eles ganham lá é honesto, né? É indecente, mas é. Indecente, mas é honesto. É honesto. O cara continua morando lá no salário. O custo de vida baixíssimo, né? Então... Até porque ele não pode estourar o caixa dele, né? O que não, claro. O cara pega o frango de padaria lá na Zona Norte, na Lapinha. É mais barato que o frango congelado no Leblon. É seco, nem sei. É um negócio, é impressionante. Não sei fazer comprar no Leblon. Não, mas enfim, é porque você nunca morou no Leblon. Mas perto, só vizinho, nunca cheguei. Não, no núcleo pobre. Na Gávea, foi na Gávea. Manoel Carlos. A minha parte rica da família. Aquela partezinha ali perto da Lagoa, é tudo núcleo pobre, rapaz. Tudo miserável. É os pobres mais pobres que eu conheço, mas será o Manoel Carlos. Nós estamos falando do João Manoel Carneiro. Aí o João Manoel Carneiro... E aí eu fali em falar Salvador. Não, o legal dele foi o seguinte, ó, ele pensou, pô, criei um núcleo rico na Vieira Soto, porque era Vieira Soto mesmo. Ele agudizou, é Vieira Soto. Porque Delfim Moreira era muito rico, assim, então. Não, a Delfim Moreira era... E a Atlântica era uma merda. Né? Pelo amor de Deus, né? Tem nem comparação. Nem Posto César. Não. É isso aí, foi antes, outros tempos. O tempo de não existia. Quando eu passava um bonde. Exatamente. Doutor Jobim. Você não é desse tempo, então não opine. O João Manoel Carneiro. História, pô. Não, deixa eu contar a história do João Manoel Carneiro com o que ele fez com a novela antiga da Globo. Ah, tá. Conte. Então ele cria um núcleo super rico, né? Era solto, assim, nacional. Sem praia. O melhor endereço do Brasil. Disparado. Não, Delfim Moreira, muito mais caro, pô. Eu fui Maria, tá mais caro que muito Brasil. Mais caro, mas é muito mais caro. Né? Bom, tá, que sei. Mas ela era do nome. Tá? E aí ele cria um núcleo. Ele cria um núcleo rico na Zona Norte. Ricão na Zona Norte. Na Zona Norte fictícia, né? Que era um Projac. Sim, mas era. Não deixa de ser, era a Zona Oeste o Projac. Não é essas coisas. Bom, inclusive os bairros em volta não é essas coisas não, todas. Não, o tanque não é. Não. Aí o que acontece? E aí ele cria, pra criar um núcleo pobre de verdade, ele agudiza. É um lixão. Ah, foi a outra! Sim. O núcleo pobre, porque ele tinha um núcleo pobre e um miserável, né? Tinha o explorador, que é o.
O Abreu, que é um explorador de fato. Era aquela coisa bem assim. Bem clássica, né? Parecia aqueles contos do Irmão Grimm e tal. Mas o João Manuel Carneiro ainda é a melhor referência em teledramaturgia no Brasil, que eu reconheço. No... Agora, claro que as novelas da Globo ficaram chatésimas, né? Não pega ninguém. Tem ninguém tá mais ouvindo também o que a gente tá falando, a gente tá falando baixo, foi tão chato lembrar da novela. Não, aqui depois a gente aumenta. O que acontece é o seguinte: novela da Globo hoje, eu acho que ninguém mais pega ninguém. Só gay, né? Eu acho. Não, só gay. Não pode falar. Não acontece mais nada. É muito chato. Inclusive, agora, depois da pandemia, que não acontece mais nada. Agora tá bom, estão reprisando as antigas. As pessoas matam o segurança da. Não, eles estão cortando metade das cenas, né? Porque não é possível. Não estão cortando mais, porque não tem mais. Eles estão. Mas as novelas da Globo já fizeram a cabeça do país, não fazem mais. Graças a Deus, não fazem mais, mas naquela época elas faziam a cabeça do país. Porque o brasileiro comum era isso, ele olhava pro Zé Maier e... Poxa, eu queria ser o Zé Maier. Eu pareço o Zé Maier, inclusive. Exatamente, né? E morava aqui... E a mulher brasileira olhava... E você morava na favela do parque. Eu até aguento ter o marido que eu tenho, mas se eu tivesse o Zé Maier, né? E você morava na favela do parque, tipo, vizinha, Rosinha? Você morava no piquete. Um cabrejo e tudo. Tava tudo certo. Mas você morava na favela do parque, você morava na Gávea, você não deixava ser louco pobre também. Tá bom, agora eu acho que deu, né? A gente gravou muito, a gente tem que começar metade da cena. Quanto é que tá? 17 minutos, a minha. Nossa Senhora.